Para você que está acompanhando aqui o projeto Seven Cultural 2, que conta com a realização do governo do estado de São Paulo através do PROAC. Hoje vamos conversar aqui sobre um assunto muito bacana, que na verdade aí atinge todas as adolescentes, né? E principalmente de um jeito diferente. E para esse papo de hoje, eu vou convidar aqui, temos a nossa convidada, que é a Carol Petrolini. Carol, seja muito bem-vinda ao Seven Cultural 2, para a gente poder bater um papo sobre os seus livros, sobre o site e tudo que você tirou aí da sua cachola para poder facilitar aí a vida de mães e adolescentes. Bom dia, Milton. Obrigada. Eu que agradeço essa oportunidade de estar falando sobre um tema tão importante aqui com vocês, né? Gente, ó, a Carol, para você ter uma ideia, né? Ela nasceu em 78, assim como eu também. Olha só que bacana. Formou-se em Psicologia pela USP de Ribeirão Preto no ano de 2000. Ingressou também no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo em 2006, atuando como psicóloga nas varas da infância e da juventude. Em 2018, ela conseguiu publicar o seu primeiro livro, né? O livro infantil A Espera de Ellen, em parceria com a psicóloga Cristiane Calvo. Foi um fruto de um trabalho aí nos casos de adoção de crianças e publicado pelo próprio TJSP, né? Desde 2017, ela trabalha também na clínica psicossocial do TJ em São José do Rio Preto. Vamos falar um pouquinho desse seu primeiro livro, que é sobre as crianças e era na sua área, né? Isso, naquele momento eu trabalhava nessa área da adoção, né, dentro do tribunal, e a gente percebia que às vezes era difícil, inclusive para os casais que buscavam adoção, entender o ponto de vista da criança, né, que estava ali à espera de uma família, as questões que ela já trazia, né, as perdas que ela tinha passado, e por isso que eu e a Cristiane escrevemos A Espera de Ellen, com essa visão da criança, né, nos casos de adoção. Bom, e agora nós temos também um livro muito bacana, também foi lançado por ela, escrito com todo carinho, tem um site também para poder ajudar você a entender melhor, que é A Lua de Alice. Como que nasceu A Lua de Alice? Então, Hamilton, eu e uma grande amiga minha, né, a Kênia Lorenzato, também psicóloga, nossas filhas estavam entrando na adolescência, a gente percebeu que as meninas dessa geração traziam uma visão muito negativa relacionada à menstruação. Então era visto como algo incômodo, indesejado, às vezes com repulsa, até com nojo. E é um fato tão natural, né? Do corpo da mulher, uma passagem do menina para a mulher. E percebemos a necessidade de trabalhar um pouquinho com esse assunto. Então nós criamos rodas de conversa com meninas, adolescentes, para falar sobre esse tema, né? Tentando trazer um novo olhar, construir um novo olhar. Inclusive, muitas vezes, com a participação dos meninos, quando a gente levava esse projeto para escolas. E foi muito rico, foi um trabalho muito rico, que me tocou. E aí foi surgindo para mim essa história, né, da Espera de Ellen, que acho que eu posso contar um pouquinho, né? Claro. No livro a gente traz a história de uma menina, Alice, com 12 anos. Ela vai passar um final de semana na casa da avó, que é a dona Lucila, e lá acontece a primeira menstruação dela. E a reação imediata dela é de desconforto, de ela fica indignada que aquilo está acontecendo com ela, ela não achava que esse dia ia chegar. E aí a avó vai com todo o acolhimento, né, a delicadeza, de uma forma muito afetiva, trazendo outros sentidos para essa experiência da neta, né? Ô Carol, em nome do nosso coordenador editorial, Fernando Furlan, eu gostaria de agradecer pela sua entrevista, parabenizar pelo livro. Muito bacana, ele é da editora Cortez, isso, né? É isso aí, ó. Muito obrigado. Eu gostaria que você passasse as suas redes sociais, como que faz para o pessoal poder adquirir o livro. Existe o site www.aluadealice.com.br e existe o Instagram, o perfil no Instagram, onde nós temos feito postagens relacionadas ao tema e tido um intercâmbio com essas leitoras, né? Com as mães, com as avós, tem sido muito gostoso esse diálogo com as pessoas que estão lendo, né? Essa troca. E a gente vê que é um assunto que estava precisando mesmo, né? De uma abertura para ser falado. Pô, muito obrigado. Direto de São José do Rio Preto, falamos com Carol Petrolini para o Seven Cultural 2.